Porra, cadê o punch nessa porra? Tô esperando há mó tempão. Peraí, o que eu tô falando sozinho? Malhação essa porra agora? Chefe, chefe, chefe! E aí, você? Porra, chefe, beleza, cara? Ô, tranquilo? Como é que vai? Sempre bonito. Aliás, tô te devendo uma blusa, né, cara? Não esqueci, não. Pode ficar tranquilo aí. Que vai rolar. Falei a marca, hein? Não, vai rolar, porra. Tá anotadinho, tranquilo. Tranquilo, eu tô tranquilo contigo porque você está sendo o cara. O público te adora, meu amigo. Sempre adorou, meu amigo. Você tá levantando a fio, eu tava fazendo as contas ali. Meu amigo, muito bom, muito bom. Vou te arrumar umas lutas maneiras aí. Então, por falar em arrumar luta maneira, chefe. Pô, você viu? O negócio foi bonito. Viu a galera gritando? Eu lutando com o Loki, é uma coisa bonita. Não sei quantos views no YouTube. Foi lindo, né? Só faltou você ganhar, cara. Porra. O título tinha que estar na tua mão essa hora, mano. Porra, chefe, isso acontece. Não, olha só. Eu estava pensando, pensa bem o que eu estava pensando. Tudo bem, perdi, aconteceu, a luta foi foda, uma fatalidade aconteceu, mas, pô, olha que coisa maneira, sabe o que tem lá fora? O pessoal lá fora faz muito isso. O nego chama a gente aí, copiando lá de fora, né? Então, benchmarking, né? Pegar o que é melhor. Pô, os caras têm uma parada muito maneira, cara. Ó, visionário, muito maneira. Sim, fala. Quando aí o cara perde a luta pelo título, ele tem o direito de revanche. Porra, olha que óbvio, maneira. A gente tem isso. Então, e você, como é que tá aí pra próxima luta aí pro título? É, mas o teu foi title shot. E pelo amor de Deus, você nem sequer esperou o cara lutar, meu. Você disse que ia subir no ringue pra conversar com ele, pra insultar ele, alguma coisa assim, e de repente tu usou a tua chance, cara. Era pra ter esperado pelo menos ele se cansar de bater no Maia. Olha só. Tá, eu caí na pilha do Lohan. Caí na pilha do Lohan, cara, é um mas, carteira, ó, tá aí? Tá. Eu deixo lá no chão aí, cara. Mas ó, calma aí. Eu fiz o que você mandou, chefe. Você mandou parar de fazer essas coisas, não mandou? Então, tô fazendo tudo direitinho agora. Agora você tem que mostrar que ser correto compensa. Essa é a hora, né, cara? E aí? É, o nosso campeão tá lesionado, já não vai estar na luta principal. Aí, já não tem campeão na luta principal, tá vendo? Não, porra, vai que fazer porra de luta principal é essa, cara? Vai fazer o quê? Diz que tá lesionado, vai fazer uma porra na cirurgia de siso lá. Siso? É. Siso. Acho que foi a gente que quebrou ele com aquele soquinho dele. Chefe, siso de cu é rola, né, cara? Aquilo ali não mais deve ser o quê? Deve ser fimose, deve ser troca de sexo finalmente, né? Com ele mesmo. Cara. Mas porra, fui eu. Pode falar. Fui eu. Não que fiz a troca de sexo. Fui eu que enfiei a porrada nele. Com aquele soco inglês maravilhoso, aliás. Muito obrigado. Tava valendo. Tava na regra, então nada errado. Porque eu luto na regra agora, sou um cara correto. Isso aí. Na regra tinha o Souza e arma, porque tava na regra. Então eu fiz isso com ele. Olha que luta maravilhosa. O cara lesiona o campeão da forma correta, como tem que ser, não atacando covardemente pelas costas. O cara lesiona o campeão. Ganhou, ele fez uma luta boa, ganha o direito de lutar pelo título, de novo, pela sua revanche na luta principal. Não é porque sou eu, não. Tem sentido. Não é porque sou eu. Eu tava até agora ali confabulando sobre isso com o conselho e tem o seguinte, Thiago Maia já pediu pra fazer outra luta, já tá fora da luta pelo título. O Elgarra também já teve um problema que eu vou até resolver daqui a pouco. Então, olha, eu teria que consultar o conselho e tudo, mas eu posso tomar uma decisão administrativa. Porque o público te adora, o conselho não vai me negar isso. Tá bom, tu tá na luta, cara. Na luta pelo título, mas... Presta atenção, você vai estar com o Lohan e com o Titã. Tá tranquilo pra tu, parceiro? Qual é, chefe? Não, vou te falar uma parada. Você tá novo, sabe o que? Um ano só, tal. Ó, Rony Ora já entrou no ringue com o Lohan e com o Titã 4 vezes nesse tempo todo. Sabe quantas vezes Rony Ora já saiu o vencedor dessa luta? 4 vezes. Se a matemática não falha, 100% das vezes que eu lutei com ele, eu ganhei. Olha que maneiro. E eu acho que... Bom, eu só não quero que você saia machucado. A verdade é que eu já me sinto vitorioso, porque vocês três, cara, são minhas apostas. Qualquer um dos três que sair campeão, eu fico feliz. Mas eu não quero que você se machuque. Se você sair bem, você tem que sair bem dessa luta, porque eu preciso de você... É tu, chefe. Pra dar uma ajuda, não. Pra ajudar um levante desse público. Chefe, chefe comigo. Aliás, deixa eu fazer uma pergunta. Essa luta vai ser o quê? Triângulo, cada um por si, ou vai ser a hardcore também? Pensa! Fala com o conselho, chefe. Vou dar escolha essa blusa, rosa que você gosta, né? Salmão, rosa não. Fique seguro. Não faço em casa ou na escola. Venha pra fio. Boa, garoto.
Tranquilo. Desce aí, deixa eu trocar uma ideia contigo rapidinho. Beleza. Fica filmando, cara. Fica filmando, por favor. Registra isso que é importante. E aí, como é que tá os treinos? Bem, tranquilo. Beleza. Seguinte, parceiro. É, infelizmente, a notícia não é boa não, cara. Eu vou ter que cancelar a sua luta contra o Corleone. Por quê? Cara, é o seguinte. Você me explica por quê? Cara, é o seguinte. Tá vindo um lutador aí de fora, entendeu? Surpresa pro evento. E eu preciso que você lute ao lado do Pierre já nesse evento. Faça a grande estreia oficial do Green Patucci. E eu quase fui jogado de cima do telhado por um saco de ar que deixando que é forte. E ameaçado por um baixinho gordinho. Depois vem um gordo samoano me ameaçar por ter saído da luta que eu possivelmente iria ganhar. Possivelmente não, com certeza. E me ameaça, me chama de idiota. E agora, tudo, eu tive que tirar tudo isso pra nada. Não, calma, calma, meu garoto. Calma, meu garoto. Calma, calma. Eu sei que tudo isso é revoltante. Quem fez isso com você, todos eles vão receber suas punições. Vai ter gente tomando gancho, vai ter gente que eu vou deixar de fora em algum momento aí. Relaxa, nada vai passar em branco. Mas é o seguinte, ninguém quer te ver quebrando a cara do Corleone de novo. Mais do que eu, parceiro. O Corleone, eu e ele temos um problema pessoal, já tem um tempo já. E você ia ser o cara que ia quebrar ele dessa vez, mas... Só que como presidente, eu preciso pensar primeiro no público. E eu preciso dessa luta de tag, cara. E, pô, o Titan e o Lohan já vão estar ocupados lá na luta pelo cinturão, cara. E, infelizmente, eu vou ter que colocar você e o Pierre, o Green Patucci, pra poder fazer essa luta e pegar os holofotes pra cima de vocês. Cara, eu garanto que você vai ter a sua chance de quebrar a cara daquele erro de puta. Relaxa. Vingança é um prato que se come frio. Então faz o seguinte. Põe esse prato no micro-ondas, que a vingança é um prato que eu como quente penando. Tá bom, cara. Bom treino, parceiro. Valeu. Peraí. Prato que se come quente pelando. Ricochete é meu objetivo. Viado. Ai, mandei a câmera. Atitude, o que é atitude? É só uma ferramenta pra explorar sua juventude. Atitude, é só um roteiro. E no final feliz alguém arranca seu dinheiro.